No casamento, as pequenas coisas são as grandes coisas. Então, como se eterniza algo? Com muito carinho no coração de cada um de vocês que hoje são testemunhos do amor dos meus. Então faça com que esse momento, ele não fique somente gravado, mas que ele fique eternizado na vida de vocês. Há um ano aproximadamente, os dois já estão juntos e vieram hoje aqui para poder realmente homologar. Once you're made from one another, like Mauro and Simone, they're built for eternity. Mauro is going to say some words for us, what it's actually residing in his heart this time, and Simone will do the same. Talvez eu não tenha ainda lhe tratado tão bem como eu deveria. Eu não te abracei em todos aqueles momentos solitários que lhe deixei. E eu não te disse o suficiente o quanto sou feliz por você ser minha. Mas agora eu terei essa feliz chance de me casar com você. But now I'll have that chance and I'll marry you. E realizar o meu sonho bonito e sincero de lhe deixar totalmente feliz e satisfeito. Desde que eu encontrei você, você nunca saiu da minha mente e eu a quero para todo sempre. Always in my mind. Quando você me beijou pela primeira vez, tive a sensação que acordava de um sono profundo. Você é a pessoa que me acordou e me acordando me fez sonhar novamente. Você me trouxe os sonhos que eu havia esquecido. Você é como uma música bonita que me alegra e me emociona. Mauro, entre altos e baixos dessa nossa relação, aprendi que o amor perfeito não existe. Porém, existe a pessoa que às 4 da manhã e me fazer sorrir. Hoje quero dizer como você roubou o meu afeto, minha atenção e o porquê decidi compartilhar minha vida com você. Simone, aceite essa aliança em nome do meu amor e da minha fidelidade, na alegria e na tristeza, pelo resto da minha vida. Mauro, tudo aquilo que eu te falei nesse momento com essa aliança, eu quero fazer visível o nosso amor. I want to make visible this love. That I'll be faithful to you and I'll give all my attention to you for the rest of my life until the music ends. Pode beijar na hora. Let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. Baby, kiss me. With song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.
Mauro, when you kissed me for the first time, I had the feeling I was waking up.